A vida antes da, da formação em PNL, ela parece que não tinha um direcionamento, não tinha os recursos necessários para eu atingir as metas, vivia mais reatindo ao ambiente do que correndo atrás dos objetivos da maneira mais adequada. Depois dessa formação eu consigo ter os recursos, consigo direcionar a minha fisiologia e o meu comportamento no sentido de ter um, um desempenho melhor, no sentido de ter uma de atingir as minhas metas com uma forma mais objetiva, de ter a a chance de atingir o sucesso de uma forma mais assertiva. Eu indicaria essa formação para as pessoas que precisam ter esse direcionamento, né? que precisam ter os seus recursos, elas têm os seus recursos mas não sabem como usá-lo no sentido de atingir os seus objetivos. Eu sei eu vejo que a PNL é uma ferramenta muito importante, muito assertiva nesse sentido.